Donald Trump está a ser criticado por diversos governadores dos Estados Unidos por ter alegadamente incitado protestos populares contra as medidas de confinamento. Pressionado, o presidente norte-americano disse estar perto de finalizar mais uma parceria para permitir converter as fábricas para a produção de material para testes à Covid-19. Donald Trump admite mesmo recorrer à lei de produção de defesa para obrigar uma fábrica a produzir mais de 20 milhões de zaragatoas por mês. A medida tem sido exigida por muitos governadores, entre eles alguns que Trump acusa de terem ido longe demais nas medidas de contenção do vírus. Um dos mais críticos da lentidão do presidente é o governador de Nova York, o estado mais afetado pela pandemia, com mais de 12.600 mortes associadas à Covid-19. Andrew Cuomo sublinhou a queda no número de hospitalizações pelo sexto dia consecutivo e considerou que Nova York está a mostrar ser possível controlar a besta. Com o confinamento, é possível abrandar a taxa de contaminação, mas essa é apenas uma parte. Agora é ainda preciso garantir que se consegue manter a Covid-19 sob controlo, com as novas infecções e as hospitalizações em queda. A mensagem de Andrew Cuomo é muito clara. Apesar de o presidente dos Estados Unidos estar em campanha para reabrir o país, a guerra ainda não acabou. Os cidadãos de Nova York devem manter a luta cerrada contra a pandemia.